place for you to stay. Pessoal, esse aqui é o exercício avanço ou passada, que chamam, né? Ela vai passar, vai fazer o mesmo movimento de afundo, porém ela vai ir alternando as pernas e passando. Esse movimento você pode estar fazendo livremente ou até mesmo na esteira, beleza? Esse é o avanço.